é sempre uma forma de nós realimentarmos as nossas baterias e a nossa alegria por voltarmos a esta casa, pelo carinho, pela fraternidade legítima que sentimos nos corações dos amigos daqui, encarnados e desencarnados. O tema que nos traz hoje aqui, para isto que eu classificaria mais como um estudo do que propriamente uma palestra, é o tema do aborto, uma visão espírita do aborto. Esse tema é um tema extremamente importante, é um tema que está sendo discutido na atualidade, existe uma discussão sendo feita em Brasília, na Câmara e no Senado Federal. Existe uma discussão feita entre a comunidade católica, sendo essa discussão levantada pela autoridade eclesiástica maior, que visita inclusive o nosso país esses dias, né? E existe sempre uma preocupação em nossas mentes a respeito de qual é o nosso posicionamento diante de tal fato. Muitas vezes eu fui convidado para falar sobre esse tema. E em quase todas elas, eu me recusei por ser um tema extremamente delicado e também porque faltava-nos encontrar alguma coisa que nos colocasse não apenas a perspectiva negativa do ato em si, ou seja, de falar sobre o estrago que se pode cometer em si mesmo e em outros através da prática do aborto provocado. Mas faltava-nos encontrar alguma coisa que falasse sobre a solução do problema de uma forma mais explícita, mais veemente. Então, enquanto ainda não havíamos encontrado esta segunda parte, sempre nos recusamos a falar. Em janeiro deste ano, fomos convidados por um companheiro nosso, lá do Núcleo, que é presidente da União das Sociedades Espíritas de São Carlos e Região, para falar num programa espírita que temos na rádio AM, lá em São Carlos, todos os domingos de manhã. E ele me propôs exatamente esse tema. Ele me propôs, na segunda-feira, eu disse para ele, até a quarta eu digo a você se eu poderei falar sobre esse tema. Então, procurei recolher informações e, graças à bondade dos amigos espirituais que procuram nos ajudar nessas tarefas, nós encontramos exatamente o ponto que gostaríamos de tocar nesse assunto e que nos parece a visão adequada sob o ponto de vista da doutrina espírita, que procura sempre ser profundamente cristã. E em sendo cristã, nós somos obrigados sempre a considerar a posição que o Cristo nos colocou, de que uma vez que nós conhecêssemos a verdade, a verdade haveria de nos libertar e não de nos escravizar. Então, conhecermos os fatos, sabermos das coisas e não escondermos os problemas, não isso, mas conhecermos todos os detalhes, isto tem que abrir a possibilidade para que nós busquemos soluções e não apenas fiquemos gastando indevidamente as nossas energias num processo de culpa que não nos ajuda. Ao longo da experiência de 35 anos que temos aí utilizado para estudar a doutrina espírita na presente encarnação, desde que comecei jovem a ser espírita, então nós percebemos na doutrina espírita uma coisa muito importante, mas muito importante, que é esse traço libertador. Nós conhecemos os problemas, sem dúvida. Precisamos examiná-los, é necessário. Precisamos tecer todos os detalhes dos erros que cometemos, mas também dos acertos que podemos desenvolver. E, principalmente, entender que uma vez identificado um engano, um desacerto, um desequilíbrio, nós devemos considerar, sem dúvida, lamentar também, mas repisar este processo inúmeros anos ou meses da nossa vida, em hipótese alguma, porque o nosso processo na vida é um processo de crescimento. Nós estamos submetidos à lei do progresso.
E o que Jesus nos coloca é que nós somos herdeiros da vida eterna, que o Pai nos ama, que o Pai é misericordioso. Portanto, um Pai misericordioso não deseja que seu filho fique eternamente se lamentando dos erros que cometeu, mas que esteja principalmente usando bem a sua energia para, primeiro, reparar os erros que tenha cometido e que também se fortaleça para não mais repeti-los. Então, esta posição é uma posição muito avançada que a doutrina espírita tem procurado nos colocar e que, na realidade, é a colocação que o próprio Cristo nos faz. Vamos nos lembrar, por exemplo, naquela passagem, íamos dizer aquela passagem maravilhosa, mas qual passagem do Cristo não é? Né? Então, aquela passagem que o Cristo conversa com a mulher adúltera, né? Ao conversar com a mulher adúltera, e as pessoas estão ali prontas para apedrejá-la, e é interessante porque a sociedade, já aquele tempo, e muito mais do que atual, ela era extremamente machista. A mulher adúltera estava para ser apedrejada, o homem não. Por quê? Né? Se os corações são iguais, se nós somos espíritos que podemos reencarnar homens ou mulheres, e precisamos, porque se só reencarnássemos como homens, só saberíamos o que sabem os homens. É isso que o Livro dos Espíritos responde a Kardec. Né? Ou que os Espíritos respondem a Kardec está registrado no Livro dos Espíritos. Então, junto da mulher adulta, quando Jesus fala, aquele que não tiver pecado, atire a primeira pedra. E todos foram saindo. E saíram primeiro os mais idosos, né? Aqueles de mais avançada idade. Nós nos perguntamos, talvez porque tenham mais bom senso? Talvez. Talvez porque tenham mais pecados? Talvez. Não sabemos. Né? Mas, de qualquer forma, Jesus se aproxima da mulher e fala o que com ela? Eu não te condeno. Vai e não peques mais. Jesus não diz a ela, a sua sorte está lançada, o problema que você cometeu não tem solução. Ele diz, renova a sua atitude. Esta é a mensagem do Cristo. Aliás, esta é a mensagem do Cristo em todas as situações. Ele sempre vai estar nos convidando aqui a rever as nossas posições, a avaliar os nossos atos dentro da possibilidade que já tenhamos naquele instante e avançarmos para momentos melhores, utilizando os padrões melhores de comportamento, equilibrando a nossa vida, equilibrando as nossas emoções e sentimentos para que possamos viver melhor. A perspectiva cristã, a perspectiva da mensagem do Cristo, que nada mais é do que a mensagem do próprio Criador para nós, porque ele é o médium de Deus, nas palavras de Eurípides Barçanufo. Então, ele, como médium de Deus, nos traz a grande mensagem. O processo de vida é um processo de libertação, de crescimento, de melhoria, de aproximação da felicidade. É isto que Deus deseja de todos nós. Se nós que somos pais e mães, ainda falíveis, com defeitos, muitas vezes ainda desequilibrados, já desejamos o melhor para os nossos filhos, por que é que o Pai Celestial, onipotente, onipresente, onisciente, perfeitamente justo e totalmente misericordioso, não iria desejar isso para todos nós? Então é neste sentido que nós gostaríamos, então, de encarar a nossa fala de hoje. Inicialmente, vamos tratar da questão da gravidade do assunto, porque é extremamente grave, certo? Mas vamos, na segunda parte, tocar o ponto que mais nos interessa. Uma vez cometido, uma vez feito o estrago, como é que nós reparamos? É só através da dor? Não. Existe uma outra forma de nós repararmos, e não é só este estrago, porque nós cometemos muitos estragos na nossa existência. Todas as vezes que nós infringimos a lei, nós estamos submetidos a uma posição, a um impasse, e nós precisamos reparar o nosso erro. E existem duas formas de reparação, então, que nós vamos, então, a respeito delas, refletir na segunda parte da nossa fala. Os fundamentos da questão da reencarnação. Nós sabemos, segundo informação do Livro dos Espíritos, questão 344, nós sabemos exatamente qual é o momento em que o espírito se liga ao corpo para formar um ser. Kardec pergunta o seguinte, em que momento a alma se une ao corpo? Né?
Então, os Espíritos dizem o seguinte, que a união começa na concepção. Então, no instante em que o espermatozoide fertiliza o óvulo e ali começa, então, o processo embrionário, neste momento já existe a ligação do Espírito. Nesse momento começa a reencarnação. Portanto, qualquer processo de interrupção que se tenha em seguida, seja minutos, dias, meses, não importa, qualquer interrupção, seja ela natural ou seja provocada, é um processo de desencarnação. E sendo um processo de desencarnação, como qualquer desencarne, se ele for provocado, ele é um crime. Né? Nós estamos atentando contra a lei de Deus. Né? E não podemos, em hipótese alguma, cogitar desse fato. Ah, mas isso já aconteceu, como eu faço? Depois nós conversamos a esse respeito. Mas veja, a nossa posição tem que ser qual? Qual é a posição da doutrina espírita diante desse fato? Nunca estar de acordo, não incentivar hipótese alguma, pelo contrário, esclarecer as criaturas que o dom mais precioso que nós temos é a vida. E como dom precioso, nós precisamos reencarnar. Quem foi que nos ensinou isso? Foi Jesus. Jesus nos disse, ninguém verá o reino do céu se não nascer de novo. Então, o processo de reencarnação é o processo que nos abre a possibilidade de entrar neste reino de glórias, neste reino de equilíbrio, de produzir a salvação. Portanto, interromper este processo, causar um obstáculo, é exatamente eliminar a possibilidade de progresso para aquele espírito. Se ele é natural, é uma coisa, né? Nós vamos conversar um pouquinho a esse respeito, as implicações que isso tem. Mas se ele for provocado, nós não devemos provocar em hipótese alguma. E veja, a responsabilidade em se provocar a interrupção de uma gestação não é uma responsabilidade exclusiva da futura mãe, ou daquela que seria mãe. É a responsabilidade de todos os que estão envolvidos. É a responsabilidade do futuro pai que negou ser pai. É a responsabilidade da família que influenciou e disse, mas ela é tão jovem, não é o momento. Uma vez acontecido, o melhor a fazer é, mesmo que não fosse o momento, não importa, aconteceu, agora vamos cultivar esta planta que é a ligerina, que é um novo ser, que não pode encarar o obstáculo do seu processo de salvação. Ele precisa se agarrar a este processo, né, a esta oportunidade de salvação. Mas também é corresponsável o médico que praticou, é corresponsável o dono da clínica que permitiu, a enfermeira, o enfermeiro que participou, todos aqueles que estão envolvidos neste processo são corresponsáveis. Então não podemos ficar jogando este excesso de carga sobre os ombros daquela que no momento, às vezes até de desatino, tomou esta resolução, porque muitas vezes se sentiu desamparada, achou que não tinha outra saída, porque não encontrou junto aos seus apoio fraterno para ajudá-la a enfrentar os momentos difíceis que ela naquele instante julgava que estavam por acontecer. Então, existe uma teia de corresponsabilidade sobre a qual nós precisamos refletir muito, até mesmo para não deixarmos que esta carga seja colocada só sobre os ombros de uma criatura, porque é uma carga excessivamente pesada. Isso pode provocar danos muito grandes àquela criatura, pode provocar depressões profundas, pode provocar sintomas de tristeza ao longo de anos a fio, e pode provocar ainda umas outras coisas que daqui a pouquinho nós falamos sobre elas. É importante nós refletirmos sobre o fato de que todos nós temos responsabilidades diante desse processo. Quando às vezes emitimos uma opinião, um amigo, um companheiro de trabalho, e fala, ah, puxa, aconteceu isso com a minha filha, o que você acha? Eu acho que nós vamos tomar essa atitude. Não, é isso mesmo, é muito jovem. Uma opinião dessa, você é corresponsável.
porque está favorecendo este processo. Então, este é o instante que talvez o plano espiritual esteja se valendo para que uma outra pessoa possa dar uma opinião um pouco diferente. Não de condenar, de falar de crimes absurdos e culpas, mas falar da sublime oportunidade da reencarnação que o ser tem através daquela fertilização que o óvulo recebeu do espermatozoide, ali começa a nascer um novo corpo, o novo corpo que vai abrigar um espírito em evolução. Kardec pergunta aos espíritos, questão 358, logo após aquela lá, um pouquinho à frente daquela, né, que nós falamos. Constitui crime a provocação do aborto em qualquer período da gestação? Qualquer. Os primeiros minutos, ou lá perto do nono mês. Há crime sempre que transgredis a lei de Deus. Então veja que ele não está apenas particularizando neste fato. Toda transgressão da lei de Deus é um crime. Uma mãe ou quem quer que seja cometerá crime sempre que tirar a vida de uma criança, antes ou depois do seu nascimento. Por isso que impede uma alma de passar pelas provas a que serviria de instrumento o corpo que se estava formando. O trabalho é muito grande de preparação de uma encarnação. Aqueles que já tiveram oportunidade de ler, por exemplo, a obra de André Luiz, vão ver todos os detalhes, né? De produção do corpo, de adequação das características físicas às necessidades do espírito, que são verificadas a partir dos registros que o espírito traz em seu perispírito, né? A importância de juntar determinados grupos de pessoas que estão ali reencarnadas, todo o esquema de você negociar com os futuros pais, porque muitas vezes eles não querem receber. Então, a negociação que existe, por exemplo, no Missionários da Luz, André Luiz nos fala da reencarnação de Segismundo, e é uma lição extremamente esclarecedora a esse respeito. O espírito que vai nascer, Segismundo, ele havia tido problemas com aqueles que seriam seus pais. O seu futuro pai não está querendo aceitar, a mãe tem a intenção de receber, e os protetores espirituais, então, procuram envolver o casal, aproximam Segismundo dos futuros pais para criar condições para que haja depois a reencarnação. E a reencarnação, ela é um sucesso, né? Os espíritos trazem Segismundo com muito carinho, enquanto os pais se preparam e estão lá na intimidade do quarto do casal. Os espíritos não entram no quarto do casal. Os espíritos respeitam essa privacidade, estão ao lado, com Segismundo já num processo de miniaturização do seu perispírito para se adequar àquela célula que se forma ali, fertilizada. Então, quando o processo então, físico acontece, envolvido num clima de amor, os espíritos vêm e ligam Segismundo e começam a auxiliar. Então, este processo de reencarnação que ali está começando. Então nós, graças a Deus, através do benefício da doutrina espírita, nós sabemos como que a reencarnação acontece. Nós sabemos em que momento ela se inicia. Nós temos as informações. Portanto, essas informações têm que nos libertar da ignorância. Nós não temos dúvida. Quando alguém fala, mas em reencarnação é quando o médico dá palmadinha no bumbum da criança, a criança chora, é aí que está acontecendo. Não. O espírito já está ligado desde o início da gestação, desde o primeiro instante em que a fertilização já aconteceu. Sabendo disso, nós sabemos muito bem que atitude devemos tomar depois que isto já se fez. Ali começou a reencarnação. Qualquer obstáculo é desencarnação. Existe apenas uma situação onde o plano espiritual diz que é possível interromper. Questão 359 do Livro dos Espíritos. Diz assim: dado o caso em que o nascimento da criança pusesse em perigo a vida da mãe dela, haverá crime em sacrificar-se a primeira para salvar a segunda? Numa situação de agonia, um parto difícil, o médico sabe que os dois não se salvarão. Qual é a opção que o médico deve tomar? Preferível é, dizem os Espíritos, se sacrifique o ser que ainda não existe a sacrificar-se o que já existe.
Nós perguntamos, o que que os Espíritos estão dizendo sobre o ser que ainda não existe? Não existe sob o ponto de vista de autonomia de vida orgânica, porque ainda não está fora do ventre da mãe. Ele é totalmente dependente da mãe. É neste sentido que ele diz ainda não existe. Ou seja, ainda não existe a sua autonomia orgânica. Né? Mas este ser ali já está, já existe a vida e o Espírito já está ali ligado. Então, nestas condições, e apenas nestas condições, o plano espiritual, então, registra a possibilidade de uma interrupção. Existe um livro muito interessante, que aborda um tema muito apropriado, muitos de vocês devem conhecer, é do aquele autor espírita, o Richard Simonetti, né? É grande autor, grande escritor e também grande palestrante, né? Então, o Richard Simonetti tem um livro com um nome muito bacana, Quem Tem Medo da Morte? Né? E, claro, já que ele fala da morte de uma maneira geral, ele fala do aborto, aliás, em mais do que uma lição. Parece que são duas lições nesse livro em que ele trata do aborto. Na lição de número 2, ele faz um resumo muito importante dos fatos relativos àquele espírito, como ele chega, em que momento que ele se aproxima e como se dá o processo quando há uma interrupção. É interessante nós observarmos que ele diz assim, existe uma diferença muito grande, mas muito grande mesmo, para todos os personagens envolvidos, seja para o reencarnante ou aquele que tenta reencarnar, os pais e todos os envolvidos, quando é natural o aborto e quando o aborto é provocado. Sempre gera consequências, claro que gera. É uma situação sempre traumática, sob o ponto de vista orgânico é traumática, né? Sob o ponto de vista emocional também é uma experiência traumática. Né? E ele diz o seguinte, no mínimo uma frustração dos pais quando desejam intensamente a criança e aquela gestação não vai ao fim, é um motivo de reflexão. Isso nós sabemos que tem ligações com fatos do passado, ou de um passado recente, ou até mesmo de um passado remoto. Né? Nós sabemos que estamos num planeta de provas e de expiações. Portanto, nós somos testados na nossa responsabilidade e também expiamos o nosso passado de enganos. Né? Então, neste sentido, todo fato, inclusive esta frustração tem influência no próprio espírito reencarnante, tem influência nos pais, de uma maneira geral, em todo o grupo familiar que está ali em torno da possível chegada deste novo ser. Em contrapartida, o aborto provocado, ele é tratado, né, como sendo um crime hediondo, e ele, muitas vezes, do ponto de vista da justiça humana, ele até é aceito, né? Há, inclusive, um argumento, que é um argumento falacioso, que diz o seguinte, não, é alguma coisa que está no corpo da mulher, a mulher tem o direito de dispor do seu corpo como quiser. Olha, a doutrina espírita nos mostra o seguinte, com base, inclusive, na análise profunda do cristianismo, que nós temos muito mais deveres em relação ao nosso corpo do que propriamente direitos. Né? O corpo é o nosso instrumento de progresso. Nós devemos respeito ao corpo, devemos cuidar dele da melhor forma possível, sem exageros, mas cuidar da melhor forma possível para garantir condições para que nós possamos ter uma habitação adequada nessa nossa jornada reencarnatória. Então, nós temos deveres, e um dos deveres é, uma vez que recebemos em nosso corpo aquele ser que ali gesta, nós não podemos mais interromper. Né? Bom, o aborto natural com relação ao espírito que retorna ao plano espiritual. O que que lhe acontece? Quando é natural, isso é menos traumático. Primeiro porque os laços vão quebrando naturalmente. O espírito tem uma certa frustração, mas ele não odeia aquela experiência, muito menos odeia os seus pais, porque ele sente nos pais o desejo de receber. Então existe uma frustração, é uma dificuldade, mas não chega a ser um gerador de ódios, não. Pelo contrário, às vezes até aproxima esses espíritos, porque eles tentam uma experiência em comum e não conseguem, e fazem votos de conseguir no futuro. Mas quando o aborto é provocado, aí a situação é muito mais complexa. Né? No caso do corpo em si, e aí não estamos falando só da mãe, de todos os envolvidos há reflexos em seu perispírito.
No caso da mãe, pode haver reflexos muito profundos, há um trauma muito grande em seu perispírito. Isso pode trazer consequências muito graves para a saúde, condições de frigidez nesta ou em outra existência. Pode trazer realmente, é uma complexidade muito grande de problemas. Não vamos ficar aqui detalhando esses problemas, né? E para o espírito que é desalojado, se o espírito não tiver uma certa maturidade moral, ele vai ficar altamente revoltado. Ele vai achar que foi expulso. Ele vai achar que ninguém o queria. E, não tendo maturidade, ele pode se tornar um grande inimigo. Aliás, muitas vezes ele já era um grande inimigo que não foi aceito. E essa inimizade, portanto, não se resolveu e pode ganhar contornos muito delicados e muito intensos. Também por isso, nós devemos evitar a todo custo este fato. Né? Em hipótese alguma, podemos absorver este fato natural, de maneira alguma. Né? Pensando um pouquinho na situação do médico, nós fomos buscar o juramento de Hipócrates, que os médicos fazem. Aqueles garotos de 20 e poucos anos, com a voz trêmula, altamente emocionados, né? Com toda a dificuldade, nós sabemos a dificuldade que é completar um curso de medicina, um dos cursos mais difíceis que nós temos no mundo. Né? Então, aquele garoto trêmulo, emocionado, vai ser um médico, ele faz um juramento. Talvez muitos não tenham a compreensão naquele instante, talvez pela própria emoção, da importância do juramento que faz. Esse juramento foi um pouco mexido, mas se nós buscarmos lá atrás o juramento original de Hipócrates, Hipócrates é considerado o pai da medicina, viveu cerca de 450, 460 anos antes de Cristo, era considerado, inclusive, como descendente de Esculápio, que era, segundo a tradução grega, o deus da medicina, né? O deus da saúde, na realidade. Então, dentro do juramento de Hipócrates, nós vamos encontrar uma parte muito interessante, que exatamente fala sobre dois problemas muito sérios de interrupção da vida. Um é a eutanásia, o corte da existência, de alguém que já está aí encarnado com seu corpo físico, etc. Ou então, o aborto, que é o corte durante a gestação. Né? Então, ele diz, nesse mesmo parágrafo, tem um trechinho anterior, como trata de um assunto que é muito típico da nossa vida, especialmente das segundas-feiras das nossas semanas, eu vou ler esse outro pedacinho também. Ele diz assim, aplicarei os regimes, né? Todos nós falamos de regime, dieta, né? Eu tenho um amigo que diz o seguinte, segunda-feira é o dia internacional da dieta, não é isso? A gente abusa no final de semana, né? E chega segunda-feira e fala, nossa, eu vou começar uma dieta. A gente começa na segunda, talvez pare na terça, na quarta-feira, a gente se esqueceu no final de semana, talvez a gente abuse de novo. Mas, de qualquer forma, ele diz, aplicarei os regimes para o bem dos doentes, segundo o meu saber e a minha razão, nunca para prejudicar ou fazer mal a quem quer que seja. É um alerta também importante aos médicos. Tem venda de remédios aí que com certeza não fazem bem para a saúde dos doentes. Só fazem bem, talvez, pela sua busca incessante de questões puramente estéticas, né? Mas essa é uma outra reflexão. Quem darei para agradar remédio mortal? Nunca. O médico não tem o direito de interromper a vida. Nem conselho que o induza à destruição. O médico sempre tem que garantir condições de saúde, né? De vitalidade, e nunca agir pelo contrário. Esse é um juramento que eles fazem. Depois, também não darei a nenhuma mulher um remédio abortivo. Essa é a expressão que está lá no juramento de Hipócrates. Então, veja, esse juramento está sendo feito pelos médicos. E esta é uma questão extremamente séria. Juramento é uma coisa muito séria. Né? O juramento é falar assim, ah, eu juro, cruzo os dedos e pronto. Não. Você jurou. Então, significa que você concedeu, que você aceitou livremente, exercendo toda a sua capacidade intelectual. É uma coisa muito séria e muito profunda. Isso não vale apenas para essa profissão, para qualquer profissão. Aliás, mesmo que não tenhamos uma profissão formal, nas atividades que nós vamos desenvolver, porque a vida ela tem sentido quando nós estamos prestando serviço, não é à toa que Jesus nos disse que aquele que quisesse ser o maior, que fosse o servo de todos. Então, ele disse claramente para que é que nós vivemos, para servir. Então, as nossas
as vidas, elas estão fincadas ou estão fundamentadas na nossa possibilidade de prestar serviços, né? Então, qualquer serviço que eu vou prestar, eu sou um vendedor, eu sou um frentista de posto, ou eu sou um médico, ou eu sou alguém que recolhe o lixo na porta das criaturas, não interessa. Em qualquer dessas atitudes, eu tenho uma responsabilidade diante do outro, que é de prestar o melhor serviço possível dentro do meu alcance físico e intelectual. Né? Então, esta é uma questão extremamente importante, principalmente com relação ao médico que lida diretamente com a vida, com a saúde do ser humano. Né? Mas agora sim, vem o ponto que nós gostaríamos de mais prestar atenção. E se, infelizmente, o aborto já foi cometido? E agora, o que eu faço? Eu escuto alguém falar lá no sábado à tarde que é um problema, é um crime, e vou me chafurdar em lágrimas? Vou simplesmente pensar, meu Deus, a minha culpa é enorme. Eu vou falar, não tem mais jeito, agora eu só posso sofrer? Não. A perspectiva colocada pela doutrina espírita não é esta. Também não é a de tampar o sol com a peneira, dizer, bater a mão, não, tudo bem, você não tem problema nenhum. Claro que tem, é gravíssimo, assim como são gravíssimas outras atitudes que nós cometemos na nossa vida, e não apenas esta. Cometemos deslizes maiores e menores, e portanto somos mais ou menos responsáveis diante da lei. Diante deste fato, o fato já está cometido, adianta ficar levantando cartaz? É um crime, não devia ter feito. Olha só o que é isso. Já pensou como é que está esse espírito? Meu Deus, o que você fez? Não é por aí. A posição não é esta. Não foi isto que Jesus fez com a mulher adulta. Ele não ficou falando com ela. Você não devia ter feito isso? Onde já se viu? E agora a sua vida acabou. Como que a sociedade vai te olhar? E os seus parentes? E os seus amigos? Jesus não falou nada disso. Jesus falou para ela. Vai e não erres mais. E não peques mais. Esta deve ser a nossa posição. Veja, normalmente nós temos dois processos de reparação, embora só pensemos muito num deles. A gente pensa assim, bom, existe a lei de causa e efeito. Eu provoquei algum estrago, então vou ter que sofrer o estrago. Ou seja, eu que me prepare porque lá vem a dor. Né? Não é assim que a gente pensa? Estou no mundo de provas e expiações, vou espiar mesmo, não, eu vou sofrer pra caramba, não tem jeito. É claro que tem. É óbvio que tem. Imagine um pai amoroso que só transferisse para os seus filhos uma solução, que é: errou porque você está num processo de aprendizado e todo mundo que está aprendendo erra, e erra mesmo. Né? Vamos pensar na analogia que fazemos com as escolas, nos bancos escolares. Nós sentamos lá, a professora do primeiro grau, né? Ia com toda a paciência nos ensinar como é que fazia 1 + 1 = 2. Às vezes a gente punha 3. Ela falava, não, tenta de novo. A gente acertava. Aí ia para operações mais complexas. A gente erra e depois aprende. Resolve essa questão. Soluciona o problema. Né? Então, o Pai Celestial nos coloca... Que formas de solucionar? Nós temos duas opções. Uma delas é ficar na dor e lamentar e falar, eu sou um coitado mesmo, eu não devia ter feito isso, veja só. Mas e ficar num processo de autolamentação e de falta de auto-perdão. Errei. Reconheço meu erro? Reconheço. Sei que preciso reparar, tenho plena consciência que eu preciso. Como é que eu faço? É mais uma vez lá no Evangelho que nós vamos buscar. Primeiro, nas palavras de Jesus. E segundo, existe uma citação muito clara de Pedro, o apóstolo, numa das suas cartas. Pedro, que esteve direto ligado a Jesus, ele, como os demais discípulos, absorveram muito o sentimento e os ensinos que Jesus trazia para nós. Né? O sentido por trás daqueles ensinos. Então, Pedro, de forma iluminada, ele diz assim, Primeira carta de Pedro, capítulo 4, versículo 8. Mas, sobretudo, tende ardente amor para com os outros, porque o amor cobre uma multidão de pecados. Veja, aqui está a chave para a solução deste grave problema que é o aborto, como de todos os outros nossos problemas.
Nós podemos cometer enganos? Claro, nós cometemos, infelizmente. Melhor que não cometêssemos, mas infelizmente cometemos. Como que eu reduzo isso? Ou eu vou ficar doendo, eu vou ficar dolorido, reclamando, gastando energia, lamentando, me sentindo culpado, tomando um monte de remédios para tentar dormir e indo ao médico. Muitas vezes nós precisamos mesmo, não estou negando essa parte, não. Mas às vezes nós entramos num processo e nos viciamos neste processo, né? Ou então partimos para outra solução que é muito melhor. Vamos exercitar o amor. Vamos deixar o amor fluir. Porque quando Jesus foi perguntado sobre quais eram os maiores mandamentos da lei de Deus, ele disse: amar a Deus sobre todas as coisas, e ao próximo como a si mesmo. Nisso está toda a lei e todos os profetas. Se nisso está toda a lei e está todos os profetas, então claro que está na solução deste problema e de qualquer problema. É o exercício, é a prática do amor. E vejam, no caso da doutrina espírita, aliás, no caso de todas as doutrinas, doutrinas que forem mais racionais, que procurarem efetivamente ajudar as criaturas no seu aperfeiçoamento, no seu equilíbrio, devem buscar soluções e não lamentações de problema que já passou. Vejam, é diferente de nós tamparmos o sol com a peneira. Não é isso que nós estamos dizendo. Não é dizer, ah, não aconteceu nada, não foi nada, deixa para lá. Não. Identificamos, mas queremos solucionar. Bom, como é que se soluciona este problema? Este problema se soluciona basicamente de 5 maneiras. Todas elas é através do amor. É exercício do amor, mas é mão na massa. E veja, como o problema está principalmente relacionado a uma criança que se rejeitou, que não se aceitou, nada melhor do que um trabalho que envolva criança. Este é o trabalho que vai fazer com que nós solucionemos mais rapidamente esta questão. Em 5 níveis nós podemos, mais do que isso, nós devemos atuar. E são os seguintes. Primeiro deles, oração. O que é oração? Oração é luz em ação, né? É vibração no ar, é mentalização positiva, é busca de ligação com o Criador e com as demais criaturas. Por quem devemos orar? Primeiro de tudo, por aquele espírito que não aceitamos, sem dúvida nenhuma. Oração sentida, verdadeira, honesta, pedido de perdão a essa criatura, tentativa de reaproximação, oração para que possamos nos encontrar com este espírito no momento do sono físico, para nos aproximar, para que ele possa nos enxergar não como inimigos, mas possa nos enxergar como um futuro amigo que naquele momento tropeçou, mas quer agora acertar. Tudo isso é possível? Claro que é possível. Nós não estamos falando de milagres. Nós estamos falando de coisas que efetivamente acontecem. O nosso corpo dorme, nós não dormimos. Continuamos acesos. Continuamos vivos e acesos com a nossa capacidade intelectual e nos lançando aí no mundo espiritual. Podemos sim nos encontrar. Muitas vezes até vamos ver esse espírito e ele vai nos dizer para nós: eu já perdoei. Eu já entendi. Eu já virei esta página. Mas ainda assim, com certeza, ele tendo essa maturidade, ele vai nos incentivar a trabalhar por outros que talvez estejam na mesma situação aflitiva que estávamos lá naquele momento em que nos desequilibramos. Devemos orar pelas mães que estão grávidas, para que não cometam o mesmo engano que nós cometemos, porque nós sabemos das consequências doídas, difíceis, que vêm no fato como esse. Oramos por todos os espíritos que, porventura, passaram por experiência daquele que também nós não aceitamos. Por todos os espíritos que foram rejeitados, precisamos orar também por esses espíritos. Vamos orar pelos médicos que, infelizmente, sujam as suas mãos nesse processo, para que possam rever as suas atitudes e que possam ter mais responsabilidade profissional, mais responsabilidade, mais condição ética diante da vida, mais respeito pela vida das demais criaturas. Câmaras de todos os países, câmaras e senados, por aqueles que legislam, para que tenham bom senso, que não possam ir embarcar
em filosofias transitórias, mas que possam buscar realmente o sentido maior da vida. Vamos orar por todas as mães que, porventura, estejam na mesma situação que nós estamos, para que elas possam também buscar a solução e não apenas ficarem lamentando o engano do passado. Segunda fase da atitude, ou fase paralela, elas não são excludentes, uma atitude benfeitora. Podemos fazer a opção de trabalhar pelas crianças. Tem muita criança que os pais abandonaram, estão aí esperando nos orfanatos, nas ruas, nas instituições, etc., o carinho, o apoio de todos nós. Mas, principalmente, aquela que rejeitou o seu próprio pode absorver aquela que um outro rejeitou. E é um trabalho extremamente nobre. Então, nós podemos nos aproximar de uma instituição dessas, de uma PAI, de um orfanato, de uma casa, de uma creche, num centro espírita, ou outro lugar qualquer, não importa, e podemos colocar a mão na massa. Veja, não é fazer simplesmente um cheque e entregar na portaria, é colocar a mão na massa. Certo? É chegar lá e realmente se envolver com as crianças. É receber e doar amor. Porque aqueles que tiveram já a experiência de se aproximar das crianças, especialmente as carentes, vai perceber que nós muito mais recebemos do que doamos. Nós percebemos o que? O carinho, as vibrações amorosas, o contato, a alegria de nos receber, que é uma coisa maravilhosa. Muitas vezes somos recebidos até com um nariz meio torcido por um filho dentro de casa que brigou com a gente, mas num lar como esse, não. Sempre a total disponibilidade. Tio, tia, tá tudo bem hoje? Nossa, como é que você está bonita? Nossa, tio, o que você fez no cabelo? É? E assim vai. É uma coisa maravilhosa. Aqueles que já passaram por essa experiência sabem muito bem do que é que eu estou falando. E aqueles que não passaram, passem, porque aí saberão o quanto que é gratificante. Né? Então, há muito que fazer, uma atividade voluntária de aproximação, de contato, de transferência de amor. Terceira fase ou atitude que podemos tomar, a adoção. Não é obrigatório, mas se já estivermos preparados, é extremamente nobre. Porque, aliás, através da adoção, informam-nos os espíritos, muitas vezes nós estaremos recebendo aqueles que outrora recusamos. A regra geral é sempre assim, é matemática. Não, não é isso que estamos dizendo. Existe essa possibilidade? Existe. E existe o seguinte, não só na presente encarnação. Às vezes, aquele espírito que estamos acolhendo, que é o filho, que nós dizemos, do outro, na realidade é o nosso filho querido, que estamos reencontrando, filho de uma outra existência, de uma outra oportunidade, que nós não soubemos realmente proteger, amparar, que até excluímos da família, ou mesmo, se não excluímos fisicamente, excluímos do nosso coração, e está ali pronto, nos esperando para que nós possamos reconstruir aquilo que nós não conseguimos em uma outra oportunidade. Né? Então, a adoção é talvez a maior obra de amor que alguém pode praticar. Né? É uma doação, é uma entrega, é uma coisa realmente maravilhosa. Nem todos nós estamos preparados, mas se estivermos, especialmente nessa situação, quando rejeitamos alguém, a adoção realmente, com isso nós conseguimos uma grande recomposição de energias, uma alteração profunda em nossos perispíritos. Quarta coisa que podemos fazer, amparo às mães. Que mães? As mães que também rejeitaram como nós, estão entristecidas, não veem saídas para o processo, é chamar e falar, não, tem jeito sim, vem comigo, vamos atender as crianças, olha, eu estou indo no lar fulano de tal, tem um monte de criancinha, olha, é terça-tarde, vamos para lá, vem comigo que eu vou ver, você vai ver como é que é legal. Então, é chamar essas criaturas, amparo as mães que estão grávidas, estão pensando na possibilidade do aborto, porque não sabem como é que vão cuidar daquela criança, porque não tem recursos financeiros, dá o apoio, garantir a conversa sadia, boa, de amparo, mostrar, não faça o que eu fiz, porque as consequências são muito dolorosas, eu vou te ajudar, mobilize recursos, encaminhe essa criatura, mostre a ela
que nós temos, apesar do nosso sistema de saúde ainda não ser dos melhores, mas ainda assim, ele tem recursos sim, encaminhe, organize, procure um médico amigo, pague uma consulta, ajude, leve a pessoa ao médico, dê amparo, coloque-se junto, solidário, ou seja, ame o seu semelhante. Coloque o amor em movimento para ir equilibrando essas energias desarmoniosas que ainda estavam dentro de você. Converse com essas mães, ampare, construa, né? Por exemplo, trabalhe enxovaizinhos, né? Monte um enxoval, fala, olha, está garantido. Recolha algumas pessoas e fala, pode vir buscar, você vai ter sim, sua criança vai ter, está aqui o cobertorzinho, está aqui tudo, o coeiro e tal. Nós estamos montando tudo, você vai ter o apoio, faça esse apoio. Eu me lembro aqui, vocês vão me permitir uma referência de natureza familiar, aliás, faço isso com homenagem pelo dia de amanhã, aquela que eu tive o privilégio de ter como mãe nessa encarnação, faleceu em 1982. Ela se envolveu com um trabalho desse tipo. Se envolveu com uma obra que chamava-se Obra do Berço. Ela e outras senhoras iam costurar duas ou três vezes por semana, construindo, fazendo esses enxovaizinhos, fazendo roupinhas, etc. E eles distribuíam isso a mãos cheias para as pessoas que lá estavam cadastradas. Depois do desencarne dela, certa vez nós estávamos numa reunião espírita, e eu me lembro que uma entidade disse que eles estavam em festa no mundo espiritual porque era o aniversário dela. Eu falei, puxa, aniversário dela? Mas não era. Era em torno, era início do mês de maio. Eu pensei, não, o aniversário dela era 30 de setembro. A entidade se enganou, né? Aí eu questionei a entidade, não, está enganada. E não era aniversário dela essa época, não, porque ela, o aniversário dela era 30 de setembro. Ela falou, não, sob o ponto de vista espiritual, vocês não comemoram o aniversário quando alguém reencarna? Nós comemoramos quando alguém desencarna. Porque é quando volta, é quando renasce junto a nós. Então, ela estava certinha. Então, em torno do mês de maio, porque ela desencarnou no dia 5 de maio de 82, então eles estavam comemorando. E ela disse, olha, a Dagmar, esse era o nome desse anjo, que foi minha mãe, e que é minha mãe. Né? Nesse dia, ela falou, cada pontinho, cada costurinha que a Dagmar fez, acendeu uma pequena luz no plano espiritual que ilumina os seus caminhos. Então veja, o trabalho feito pela criança, especialmente pela criança carente, tem um valor enorme no plano espiritual, enorme. Então é possível, mais do que possível, é necessário para todos nós, indistintamente, mas principalmente para aqueles que recusaram receber alguém como filho. E finalmente, podemos também fazer votos. Como assim? Não é votar no deputado apenas que é contra o aborto, não. Isso também, tá certo? Mas, mais do que isso, nós podemos fazer os nossos votos. Por exemplo, se eu, graças a Deus, ainda não tomei uma atitude dessa, eu faço um voto. Essa atitude eu não vou tomar. Eu finco o pé e digo, isto eu não faço. Ou então, se já fiz, eu lamento que tenha feito. Mas também não vou ficar me lamentando o resto da minha vida, não. Eu levanto a cabeça e vou em frente e digo, não faço mais. Este é um outro voto que eu posso fazer. Posso buscar este voto em comum. Posso tentar incentivar outras pessoas para que façam esses votos. Vamos falar que é possível, né? Vamos comentar este fato, mas não no aspecto negativo de ficar falando é um crime, é isso, é aquilo, culpado, nada disso. Vamos falar do outro lado, que é o lado efetivamente cristão, que é o lado da libertação das consciências. O processo de libertação ele se faz pela transformação. E essa transformação se faz pelo exercício do amor. O amor, como nos diz o Evangelho segundo o Espiritismo, resume a doutrina de Jesus toda, inteira. Este é o esclarecimento dado pelo plano espiritual a nós. Então vamos nos envolver neste pensamento. O amor, como nos dizia Pedro, sem dúvida, exprimindo o pensamento de Jesus. O amor cobre a multidão dos pecados. Então vamos aprender esse amor, e para aprender esse amor não tem nada melhor do que nós buscarmos sempre o Evangelho, porque Jesus personificou o amor. Enquanto a primeira revelação em torno da figura de Moisés talvez possa ser resumida pela palavra justiça, a segunda, com certeza, se resume na palavra amor.
Ele, Jesus, que é o amor, Ele que nos mostrou que Deus é amor para todos nós, que nós possamos nos inspirar nele, lembrar das suas atitudes, lembrar dos seus conselhos, e nos momentos mais duros da nossa existência, especialmente nesses, vamos pensar, o que é que Jesus faria? Mas não só o que é que ele faria, por que é que ele faria? E isso nós temos o registro nas suas próprias palavras, e agora, mais recentemente, a partir do século XIX, com a grande informação complementar trazida pelo Espiritismo, que nos ajuda a compreender de maneira profunda as posições que Jesus nos trouxe. E essa mensagem não é mensagem para 2000 anos atrás. Essa mensagem é mensagem para sempre. Por que é que nós sabemos disso? Porque ele mesmo nos disse, eu e o Pai somos um. Então, ele, enquanto médium de Deus, colocou para nós, estabeleceu e mostrou para todos nós qual é a vontade de Deus. Nos momentos mais duros, apesar de todos os nossos desenganos e os erros e deslizes que cometamos, vamos lembrar que uma forma sublime, necessária e possível de transformar as coisas é com amor. E é esta maneira que Deus deseja que nós principalmente utilizamos. Porque Deus quer o nosso bem, a nossa felicidade e a nossa grandeza espiritual. Que Ele nos abençoe, que Ele nos proteja. Eu abraço carinhosamente a todas as mães que estão aqui presentes, as que foram, as que serão ainda nessa existência ou numa futura existência. Uma excelente tarde. Márcio, muito obrigada, que Deus te abençoe, que Jesus te ampare nesse trabalho belíssimo que você faz da divulgação da doutrina espírita, do Evangelho de Jesus, né? Com tanta propriedade como você coloca tudo. Que Jesus te abençoe sempre, a você, a tua família, a todos. Vamos orar em agradecimento. Amado Mestre Jesus, neste instante, nos unimos em pensamento e coração para agradecer. Sim, Mestre, queremos te agradecer de todo o nosso coração pela benéfica lição que enviaste a cada um de nós nesta tarde, na palavra do nosso irmão, que nos esclareceu, que colocou o posicionamento da doutrina espírita com profunda clareza para todos nós que nos dizemos espíritas, que o sejamos diante desta situação tão importante, qual seja a preservação da vida. Te agradecemos por termos vindo a esta casa neste sábado à tarde, pela presença dos Espíritos amigos, pelo bem que sentimos na companhia uns dos outros, pelos benefícios que a nossa estada aqui traz a cada um de nós. E pedimos, sim, Mestre, pedimos as tuas bênçãos para todos nós que aqui estamos, para os nossos lares, para os nossos entes queridos, para todas as criaturas que sofrem, e nesta tarde em especial para todas as mães. Que todas elas recebam as tuas bênçãos, o teu carinho, que todas elas se sintam felizes, realizadas pelo trabalho magnífico da maternidade. Que possas abençoar, sobretudo, aquelas
que diríamos, como Emmanuel, as mães esquecidas, cujos filhos não retribuem o carinho recebido. Que todas, Mestre, encarnadas e desencarnadas, possam ser alvo, não só neste dia, mas sempre, da tua solicitude, do teu amparo, do teu carinho para com este trabalho extraordinário que as mães exercem no cuidado dos filhos que recebem, dos filhos de Deus que recebem para orientá-los, encaminhá-los, fazê-los progredir em cada encarnação. A mãe, sabemos, é o anjo que Deus coloca junto de cada criatura. E assim, Mestre, nós vamos orar a Deus, o nosso Pai, conforme nos ensinaste, e que a nossa oração seja um manancial de bênçãos para todos. E dizemos, com profunda humildade e imensa fé, Pai nosso que estás nos céus, santificado Senhor, seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, dá-nos hoje, Senhor. Perdoa, Pai, nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para todo o sempre. Que assim seja, Senhor, que assim seja.